fizeram uma assembleia na capital. Logo no início da assembleia do CEPERS, palmas para homenagear os 89 educadores, entre professores e funcionários de escolas, que perderam a vida para a Covid-19 aqui no estado. Professores de várias regiões se concentraram hoje em frente a uma das principais escolas públicas do Rio Grande do Sul, o Colégio Júlio de Castilhos, em Porto Alegre. Discutiram as perdas salariais e a proposta do governo do estado de reajuste de 6%. Olha, 6% a categoria provavelmente quer receber. Agora, nós temos a clareza que é muito pouco. Nossas perdas são 57%. Reafirmamos a pedida nossa de reajuste salarial de 33,24% para todos os servidores, inclusive os nossos funcionários. O projeto que propõe reajuste de 6% para todo o funcionalismo público estadual, inclusive dos demais poderes além do executivo, foi protocolado ontem na Assembleia Legislativa. Mas as diferentes categorias do funcionalismo público já se mobilizam para tentar convencer os deputados a mudar esse percentual. Entre elas, a que reúne os cabos, soldados, sargentos e tenentes da Brigada Militar. São 12 mil servidores da ativa. Nos últimos 8 anos, nós temos uma defasagem de mais de 50%, mais de 25% em 5 anos. É uma atividade que sequer tem atividade home office. É uma atividade presencial, cotidiana, diária e com todos os riscos que recorre diariamente. Como o projeto chegou à Assembleia com o carimbo de urgência, precisa ser votado em 30 dias. É hoje uma grande reivindicação de todas as categorias de que a reposição seja no mínimo 10,6%. E eu espero que o governo, logicamente, abra, digamos assim, uma mesa de negociação para que, quem sabe, possamos chegar a esta disposição mínima que os servidores estão aguardando por parte do governo do estado. A base do governo tem os votos necessários para aprovar o reajuste de 6%, o que significará só este ano o desembolso por parte do Tesouro de R$1,2 bilhão a mais. É uma vedação da lei eleitoral para que não possamos conceder um valor maior do que a inflação do ano de revisão. Portanto, como há uma perspectiva de que possa ocorrer um aumento da inflação, nós já estamos no limite prudencial do que é possível dar no percentual de revisão geral. A oposição considera que há espaço para negociação com a base governista. Um arrocho salarial de 7 anos, não tem nenhuma categoria profissional no estado do Rio Grande do Sul que não tenha tido reposição da inflação, só os servidores públicos estaduais. É preciso um olhar adequado por parte do governo para melhorar essa proposta. Bancadas que se declaram independentes, como a do Partido Novo, vão apresentar outras sugestões ao Piratini. O que o governo deveria fazer, se há sobra de caixa, é promover uma redução de tributos, especialmente em tributos que hoje afetam desproporcionalmente os mais pobres, e permitir que, com isso, os trabalhadores, tanto do setor público quanto do setor privado, que ganham menos, fossem beneficiados. Os próximos dias serão de mobilização e pressão dos servidores. Os professores hoje caminharam pelo centro da capital e encerraram a manifestação em frente ao Palácio Piratini. O ato deixou relatos da situação vivida pelas categorias com os menores salários. A Ana Paula trabalha 8 horas diárias como merendeira numa escola da rede pública estadual em Pelotas e diz que o que recebe está cada vez mais derretido pela inflação. Nosso básico é 620, né? Como ninguém pode ganhar menos que o salário, então a gente tem um completivo que meu salário passa para 1.253. Isso, quantos anos de trabalho? 33 anos de serviço. Agora, como tudo do jeito que está, não tem condições de me manter, não tem condições mais de me manter, de comprar comida para comer. Foi anunciado hoje.